Tá difícil, hein? E tu tá comendo frango assado, né? Mas negócio é esse, hein, meu filho? Comendo frango assado, meu filho? Hein? Mais uma coxinha ali assada. Tá demais, hein? Tá de lascar, hein, meu filho? Comendo frango assado. Ó. Ai, que meu Deus do céu. Olha o tamanho desse frango aí no chão assado. Tá bom demais a vida, hein?